as vezes da minha PC aqui no banco de trás. Oh no, oh shi, não me pede mais. Vou da minha PC que não conta pros meus pais. Oh no, oh shi, do banco de trás. Vou da minha... Você nasceu para fazer, você nasceu para contar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Hey, uou, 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 caralho. É assim, ó. Uns nascem pra criar história, outros nascem pra contar. Uns nascem pra fazer e outros pra comentar. Mas eu vou te explicar que nós fecha com a plebe de Machado. Eu sou Assis, já outros só são os Kleber. É que uns tem cultura e literatura. Por isso nós sempre as que mantém a postura. Cê vai fazer a história, não pode desapontar. Mas quem seria você depois da morte se não tiver quem contar? Eu seria uma lenda viva, claro, todo mundo lembraria de mim. Eu continuaria sendo o cara que salva a vida aí. Mas eu vou te explicar, pois cê sabe a verdade se encaminha. O que seria literatura se eu não engolisse sopa de letrinha? Demorou, mano, por isso eu lamento. Você com lixo, sopa de letrinha, cagasse essa bosta de argumento. Mas no caso, mano, deixa eu falar pra você. Tem duas mortes, uma quando morre e a outra quando eles esquecem você. Isso que é foda, mas vou te explicar que você tá de toca. Eu tô defecando argumento no cu e você pela boca. Mas eu não vou entender qual que é. Cê sabe que essa é a parada. Cê precisa de fralda pra controlar essas cagadas. Não, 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 não é cagada nesse round. Eu não preciso de fralda. Se ganhar vai ser uma fraude. Porque no caso, mano, deixa que eu te falar. No caso, cê é hiena, come aquilo que falar. Peixe, caviar. Eu não vou comer tudo aquilo que eu vou falar. Então vou te explicar qual que é da minha vitória. Peixe, caviar, inclusive a minha história. Inclusive a sua história. Demorou, então pode pá. Tá vendo, mano, esse argumento de quem não sabe onde quer chegar. Você falou que você nunca vai comer o caviar. Eu também não, nunca vi, só ouvi falar. E aí, família? Vocês ouviram as rimas, certo? Volto com vontade, mano. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Dobre! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Buba! Buba é uma série, tudo que vai! Meus amores! Barulho pro Biel aí, parceiro. Ô, Caldeirão, de verdade, o Biel tá no pitch aqui. Oh! Barulho de verdade aí, parceiro. Oh! Oh! Tem maldade, vem geral com a mão pra cima. Levanta vamos aí. A mão, levanta a mão. Vamos fazer acontecer, certo? Bora, vem geral. Aí. Vai puxar, filho. Oh, vou puxar. Ah. E aí, sabotagem, encontramos um bom lugar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Podre, cê vai morrer, é que no caso eu mato cê, então revólver no meu codre. Cê não entendeu qual que é a fita, então pode crer. Eu te bato só com karatê, cê é o dobre e eu sou xaldre. Eu tô podre, eu sei, mas cê sabe que o seu verso é hilária. É porque eu caí longe da minha árvore. Cê vai entender como é? Pode pá, você sabe que a sua rima é salafrária. Eu caí muito longe da minha árvore e quebrei as maldições hereditárias. As maldição hereditária, para que isso daí não é corpo. É que no caso quando a fruta é podre, quando ela cai já está morto. Cê tá falando uma fita, meu mano, infelizmente não tem construção. Fruta podre não serve de nada, você só vai transparecer podridão. Eu não vou transparecer isso não, pois cê sabe que você é infeliz. Mesmo podre eu caio nesse solo sagrado e consigo fincar minha raiz. Aí vai nascer a árvore do rap. Pode crer, mesmo se tiver uma maçã podre, ainda existirá ervas para morder. Ervas para morder, demorou, mas tenho habilidade. Eu sou maltão, que caiu no Newton, mano, e descobriu qual que é a gravidade. É que no caso, meu mano, tá vendo qual que é a fita e essa é a cena. Eu não sou maçã, eu sou pedra. Você vai ver a gravidade do problema. Eu não vou ver isso não, pode pá, mas cê sabe que você é cuzão. Descobri que eu posso ser antigravitacional. Quando caí, me levantei do chão. Eu sei que eu posso ser tudo que eu quiser. A gravidade do problema nunca foi grave. Inclusive, essa é a minha verdade. Essa é a sua verdade, a minha verdade também conto pra ti. Se você olha que eu tô aqui, levantei muito mais do que eu caí. Por isso, mano, eu sei que
fim. Esse é meu trabalho, o Pará tá aqui. É ver quem que vai cair no final, levantar e sorrir. É, eu sei qual que é, mas cê sabe que eu tô na batida. Não importa os números de acerto, o importante é de tentativa. Mas vou te explicar como sativa, essa aqui é a fruta proibida. Não importa quantas vezes cair, se foi o quadro pro que eu venci na vida. Terceiro round, muito louco, grito o quê? Certo, do pré-começa. O Ninho já soltou o beat, monstro. Aê, por favor, levanta as duas mãos, certo? Vamos maravilhar o passão aí. Aê, família, levanta a mão pro off, que amo o hip hop. E aí, não vai. De verdade. Tipo assim, ó. Caralho, batalha do estudante, essa é nossa gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Batalha do estudante, é mais braba da cidade, é só tapa de qualidade, é só tapa de qualidade. E vem, eu caí e o número é grande na demanda. Eu me levantei mesmo cansado, fatigado, com as pernas bamba. Mas fui em frente, eu venci na vida e entreguei várias comandas. Mas eu tô seguindo as palavras de Cristo. Precisei me ser preguiçoso, levanta e anda. Levanta e anda, realmente, mano, então pode pá. Mas a minha imaginação pode criar. Eu aprendi que eu não só ando, eu também posso levitar. Eu posso voar o quanto eu quiser. Cê não entendeu qual que é a vida, eu tô na fé. Eu sou o Hermes, o Deus mensageiro. Não tenho asa nas costas, minhas alas tão no pé. Eu entendi, pode pá. Mas cê sabe que agora você é meu fã. Você quer levitar e ser o leviano, pra fazer um trabalho limpo, bem feito de um Leviatã. Cê vai entender como é que é. Mas sabe que eu não cometo engano. Se eu tô nas ruas, respeito os antigos, mas não devo os antigos, porra, eu sou leviano. Mas eu alcanço o nível mesmo que isso leve anos. É que no caso sua cima é velha. Leviatã, toma, sobe suas ideias. Não foi, não fluiu, eu te espanco. Se for MC e tiver conversando, acho melhor levar esse anos para o banco. Ninguém quer você na plateia, pode pá. Cê entendeu? Então vai se acomodar. Nunca jogue pérola pro porco. Independente, se não for com essa pérola vai brilhar. Realmente, mano, mas eu sei que isso não é um papo torto. Nunca jogo pérola nos corpos, porcos. Mas os porcos que caem nos nossos corpos. Caralho, cê viu o que que é isso? Meu mano, é que tava faltando foco. É que é assim, quando levo muito a sério, a rima some, tipo Ox Pox. Tipo Ox Pox, sumiu, cadê? Nem viu, puta que pariu. Nem é porque tá calor, nem porque tá frio. Acho que é porque tomou Doril. A sua rima é... Isso que dá pena e dá dó de ver. Cê cutucou a onça com vara curta. Chegou a hora de correr. Sai fora, mano. Cê acha que cê tá fazendo um verso insano? Falando que a minha rima tomou Doril. Para, cê tá mó engasgando. Já que no caso, meu mano, eu vou falar. Cê falou que sumiu, então pode crer. É que no caso é tipo um vírus. O que mais te danifica é aquilo que não pode ver. É louco, muito barulho pra essa batalha aí, família. Consciente pra caralho, terceiro round, por ordem de rima. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Dobre. Gente, barulhos pra quem gostou das rimas do Cuba.